família, mas com o grupo inteiro, tenho certeza que essa semana foi bem produtiva. A gente estava até comentando ali entre a gente depois que acabou. Foi cansativo, mas valeu a pena essa semana aí. Infelizmente, os treinos em casa não são a mesma coisa do que está treinando aqui. A gente sentiu um pouquinho, mas com certeza valeu a pena. Sim, é bem importante porque a gente não tem uma data, né? Não tem previsão. E se acaso determinar que o campeonato vai voltar, por exemplo, daqui 15 dias, a gente já tá preparado para voltar, entendeu? Porque a gente já treinou forte fisicamente e já está fazendo coisas taticamente. E é importante também para o Daniel que ele tem mais um tempinho, né? Porque quando ele chegou, o campeonato já estava em andamento e agora ele está tendo um tempinho aí para aplicar aí a maneira de jogo dele. Ano passado eu tive algumas realizações, né, pessoal. A gente teve um ano muito bom, a gente teve acesso ao campeonato pernambucano. E isso me fez amadurecer mais, entendeu? Tinha vários jogadores aí mais experientes, onde eu adquiri experiência, eu tenho certeza que para esse ano aí eu estarei mais preparado para a gente conquistar grandes coisas. Sim, uma oportunidade para todos, né? Porque a gente não sabe ainda quem vai jogar, quem não vai. E eu tenho certeza que quem tiver mais preparado, quem voltou mais preparado, vai ser utilizado. Tanto é que a gente está em várias competições aí e eu creio que todo mundo vai ter oportunidade aí para mostrar seu futebol. Minha prioridade é que a gente faça um bom campeonato coletivamente, né? Consequentemente, o individual aparece. Como ano passado aí teve vários protagonistas, todo mundo foi reconhecido porque o grupo foi bem, entendeu? Então minha vontade aí, minha realização é que a gente faça um bom campeonato, uma boa Série A, Copa do Nordeste, Pernambucano, e eu tenho certeza que todos nós serão reconhecidos.